Fala, pessoal da MTB 90, tudo bem com vocês? Estamos aqui no estúdio do Próximo Pro, o reality show aqui do canal, que vai selecionar o futuro integrante da equipe Specialized Racing BR. Estamos aqui com os especialistas, né? A Adriana Nascimento, o Piva e o Pipo. Dri, como é que está a expectativa para esse quarto episódio do programa? Boa tarde, galera. Bom, expectativa grande, porque daqui vamos finalizar essa etapa de entrevistas via Skype, né? E aí vem uma próxima etapa com bastante informação para todo mundo. Bacana. Fábio Piva, como é que você está? Eu estou bem, Bob. Semana foi intensa. A gente está... Eu, na verdade, estou stalkeando bastante pessoal. Legal que o pessoal fez uma limpa, viu? Fez uma limpinha nas mídias sociais. Acho que vale a pena. Acho que antes tarde do que nunca. E é isso aí, estamos de olho. Hoje é o último episódio dessa fase aí de falar com o pessoal. Bacana, pessoal. E estamos aqui já, chegando a quase 100 pessoas acompanhando o programa de hoje. A gente vai falar com mais 3 participantes, né? Que são eles, o Fernando Assunção de Freitas, o Danilo Carvalho Filho e o Matheus Felipe de Camargo, né? São atletas de 16 anos, o Matheus, 17 o Danilo, e 18, o Fernando. Ô, Pipo, a gente hoje vai falar com o Fernando, que tem 18 anos e está na Sub-23, né? Quanto muda para o atleta sair da Júnior para a Sub-23? Eu acho que é o maior gap que tem entre as mudanças de categoria. Eu acho que é essa, da Júnior para a Sub-23. Eu acho que a Adriana pode falar isso melhor que eu, mas acho que nem da Sub para a Elite sente tanto. Porque o atleta Sub, muitas vezes, ele já compete com a Elite em algumas competições, como acontece aqui na Copa Internacional. Mas essa mudança da Júnior para a Sub-23 e ter que encarar com essa mudança, às vezes até a Elite, ela é, sim, muito... acho que frustrante até no começo, né? O atleta precisa estar muito bem de cabeça para entender que ele vai sair de boas colocações na Júnior para começar ali e bater guidão, não andar mais solitário nas provas, batendo guidão com atletas de Sub-23 e muitas vezes nem enxergando a ponta da Elite. Sei, ainda mais corre junto, né? No caso, na Copa Internacional. Então, o cara larga bem realmente no meio do bolo. Odri, Sub-23, ela é uma categoria mais, vamos dizer assim, próxima da Elite do que a Júnior é da Sub-23? Sem dúvida. O atleta sai da categoria Júnior, que ele é praticamente ainda adolescente, né? Está no final da adolescência, e na Sub-23 ele entra na fase adulta. Então, é o mais próximo possível da categoria Elite. E como foi a sua introdução na categoria Elite? Que você sempre comenta que você não teve meio que uma fase na Júnior, né? Não, já foi logo na Elite. Eu só fiz uma prova na categoria Júnior, que foi o Campeonato Mundial, e também não tinha Sub-23, já direto na Elite. A única coisa é quando corria a Copa do Mundo, tinha só uma sinalização dos resultados, um asterisco no nome, dizendo que era atleta Sub-23, mas não existia essa categoria. Sei, bacana, galera. Aqui tá todo mundo no chat ansioso aí pro episódio de hoje. Vale lembrar que a campeã mundial feminina é a primeira ano do Sub-23, não foi esse ano? Quem? Da Kate Corney? Ela foi o primeiro ano do Sub-23, né? Ela foi o primeiro ano de Elite dela, né? De Elite, né? Ela veio da Sub-23, primeiro de Elite, que ninguém deu nada, e ela foi uma surpresa, né? Foi uma super surpresa. O pessoal ficou bem... alguns, né? Outros não, ela é meio favorita. Tá, então você acha que tem essa chance do cara ser tão galáctico que ele vai dar sub pro topo da Elite no primeiro ano? Por que não? No feminino acontece mais isso. Masculino, né, já é mais complicado. A gente estava aqui também traçando os próximos passos do programa, né? E tranquilizar as pessoas que realmente essa avaliação é feita cuidadosamente. Não é só decidido pelo Skype que vai ser a final ou os pré-selecionados, mas a gente está fazendo uma avaliação meio que geral, né? Inclusive, a gente vai fazer no quinto episódio uma palestra com a Adriana Nascimento, que ela vai abordar vários temas relevantes para você estar realmente exercendo a função aí dentro de uma equipe profissional de mountain bike como atleta, né? Outro, o que você pensa em abordar nessa palestra? Você falou do regulamento da UCI, que foi uma indicação do pai do Avancini, né, dos meninos conhecerem bem e as meninas conhecerem bem o regulamento da UCI. E que mais você acha que essa palestra tem que envolver para passar esse conhecimento e, claro, abrir a chance da pessoa ver a palestra, estudar, se aprofundar e voltar pelo Skype com a gente no sexto episódio
conversando sobre as perguntas-chave que a gente não vai perguntar, mas que você vai expor na palestra. Que tipo de coisa que você acha que realmente é relevante para formar esses futuros atletas? Bom, a palestra será mais envolvendo detalhes, né? Detalhes do atleta no geral, não só o treinamento, mas a parte de estratégia, o que você falou, né? De regulamento, o que precisa estudar, o quanto precisa estudar para ser um atleta. Tem várias coisas bem importantes. O regulamento você se aprofundaria como, assim, por exemplo, o fator dos 80%, como é que, o quanto você se aprofundaria, né? Tipo, qual é o mínimo de voltas numa prova de XCO, como é que é o circuito classe, o HC, diferente da World Cup. O Avancini uma vez disse que realmente quando a prova de cross country é S2, às vezes o circuito é mais longo, menos técnico, porque é uma S2 já tem um público amador maior correndo. Quanto você acha que tem que entrar dentro mesmo desse regulamento? Bom, a palestra não dá para eu abordar tudo, mas o atleta ele tem que saber o regulamento inteiro. São todas as regras que ele vai ter que seguir quando for um atleta pró. Aliás, hoje, né, já qualquer prova que ele se inscreva, ele tem que saber as regras. Então, tem que saber tudo. Bacana. Vamos aqui pegar a sugestão do pessoal falando do áudio. O Edu já deu uma atualizada. Vamos ver se melhora aí. Estamos aqui, né, ainda evoluindo na parte técnica, galera. Piva, o que mais você tem para dizer? Não, na verdade, estou acompanhando aqui o pessoal que está do chat aqui, Bob, além do áudio, obviamente. Tem o Jailson aqui, Almeida. Ele falou que ele tem 12 anos e corre na Sub-23 por falta de participantes da idade dele, Idri. Ruim isso, né? Eu acho que ele não corre na Sub-23, tem que correr júnior. Teria que juvenil, correr juvenil. É, 12 juvenil. Anos, juvenil, né? Infanto, não sei. Está errado, viu, Jailson? Não sei, o adequado seria entrar na juvenil. Não sei qual é a sua região, na real, mas eu acho que está bem errado. É 12 em infanto. É que, às vezes, não tem participante suficiente para fazer uma categoria. Da região, né? Da região. Entendi. É isso. O que pessoal... não é bom, porque acaba queimando etapa, né? Acaba sendo muito sofrido. Aqui, ó, o Patrick lembrou aqui, ó, Bob. A Yolanda Neff e a Pauline eram sub-23 e já entraram na elite arrebentando. Então, o pessoal também tá comigo aí. Tá, lembrou desse detalhezinho. O Patrick de Brito, Ingle, lembrou desse detalhe que elas chegaram arrebentando da sub para elite. Então, assim, eu acredito que se o cara tiver talento, tiver tudo, por que não? Bacana. Vamos chamar um VTzinho dos especialistas para a gente ver. O do Dani. Algum recadinho dos especialistas. O nível de competição hoje é tão próximo que é importante o atleta entender tudo que pode te trazer vantagem a nível de equipamento para na hora daquela disputa super acirrada, ele levar vantagem. Ou é uma suspensão, ou é um pneu, ou é a melhor pressão, ou é a relação de marchas mais adequada ao percurso. Enfim, tudo, o próprio bike fit também, enfim, tudo que fizer com que ele e a bicicleta ou ela e a bicicleta, sejam mais eficientes e ganhem vantagem, uma vantagem legal em relação à concorrência, é super importante. Então tem que estar super antenado em relação a tudo que corre de tecnologia, porque a tecnologia com os equipamentos ela não para de evoluir, para ter o que pode trazer o melhor benefício para o resultado ser o melhor possível. Isso aí, pessoal. Mais dicas valiosas aí dos especialistas do programa, né? Lembrando que esse pessoal que está aqui representando como especialista são pessoas de bastante experiência no mercado, pessoas que entregaram aí boa parte da vida ao mountain bike e mais que justo participarem dessa escolha do próximo pro, que vai ser o atleta que vai entrar para a equipe Specialized. Odri, como é que seria, na sua época, ter um reality show desse encurtando caminhos para você? Nossa, encurtaria muito mesmo o caminho, né? Tem bastante coisa assim, principalmente do que a gente está passando de informação, né? Para esses jovens atletas. A cada episódio, eles já vão descobrindo coisas novas que precisam desenvolver. E fora a visibilidade. Então, eu teria um caminho realmente bem mais curto da parte de mídia, das pessoas me conhecerem, de eu conseguir mostrar a minha capacidade.
Bacana. Piva, você que é um cara da mídia aí, ultramoderna, né? Apesar de você ter começado a fotografar em cromo, né, Piva? Na sua primeira saída como fotógrafo, foi muito boa, você lembra? Você queimou seis filmes de 10, não foi isso? Era 36, né? Seis filmes de 36 poses. Eu acho que salvou uns dois, três. Salvou uns três. Mas deu uma tarana na Bike deu Action. Deu uma capa, eu acho. Deu emprego, né? 20 emprego. Anos atrás. Deu, Piva tá bom. Queimou o filme já na largada. Mas aquela fase, como é que era, Piva? Por que estourava? Assim, de repente você abria, revelava o filme e não tinha nada. Erro, né? Que, mas o que, era? O setup? Errou, a exposição. Errou tudo, né? Na verdade, quanto melhor o equipamento, menos erro ele admite. Eu acho que isso pode ser também aplicado à prova de mountain bike, um equipamento top de linha, uma bicicleta, um pneu. Então, assim, é erro, né? Então, quanto melhor o equipamento, menos erro ele vai admitir, né? Ele Sim. entrega muito, mas ele admite menos erro. Certo, Dri? Certo, é bem isso. E hoje, no seu aspecto técnico, Piva, como que é assim, a evolução de equipamento? A gente está falando que hoje, que talvez o próprio atleta, no caso, faz a mídia dele de um certo nível, certo? Ele posta, ele faz a conta dele no Instagram, não tem muito envolvimento de um profissional até esse momento, certo? É, eu acho que ele vai ter, sim, ele vai fazer, mas ele tem que ter uma noção, né? Muitas marcas grandes na Europa, Estados Unidos, tem um press camp, ou tem... Onde a gente já participou em alguns press camp, onde ele tem contato com a mídia, mas antes disso ele é dado treinado, uma aula, né? De como postar as coisas, como a filosofia da empresa funciona, qual é a hashtag que tem que pôr, o que tem que pôr. Então, isso ele é treinado, né? Isso existe, e o atleta que entrar na equipe Specialized Racing BR vai passar. A Adriana já deve ter passado algumas vezes, ela é embaixadora Specialized, ela deve ter tido alguma experiência. Falando exatamente isso, de mídias sociais, imprensa. É que a Adri é super experiente com a imprensa, mas mídias sociais é uma coisa nova para ela. Então, provavelmente, ela deve ter tido alguma dicasinha ou um macetezinho, porque a Adri põe as coisas no Instagram dela e põe os hashtags também, não põe, Adri, de vez em quando, assim? Dá uma Sim. acertada. Tudo isso é muito importante. E, realmente, nós tivemos, no início do ano, um evento da Specialized específico para as embaixadoras, onde nós tivemos aulas de tudo. Mídias sociais, o que fazer, como fazer, o que não fazer. Também a parte de equipamentos, aprendemos a lidar com os nossos equipamentos, aprendemos a especificidade, né, do que a gente usa. Então, é muito importante isso mesmo, o conhecimento, estudar. Agora, lembrando, pessoal, que não é só a apresentação da pessoa que conta para o cara ser o próximo pró, né? A gente não está buscando um modelo ciclista, a gente está buscando realmente alguém que tenha a capacidade, às vezes, de pegar essas dicas que a gente fala de mídia, absorver, transformar isso numa maneira de ter mais visibilidade, e o cara tem que ser muito bom, né? Hoje, graças a Deus, a gente tem a referência do Avancini para analisar um pouco, né? Você olha a mídia social do Avancini, o cara é uma máquina de retorno, porque ele soube angarar a audiência dele. Talvez mesmo se ele não fosse o melhor cara, ele não, talvez não é o melhor fotógrafo, nem mexe bem no iPhone, só que ele conseguiu se encontrar nesse meio de se promover no âmbito profissional de hoje, né? Claro, ganhar corrida é o que conta, galera. A gente não está buscando aqui um modelo. A gente chama o reality show de próximo pro. Então, vamos encontrar esse cara ou essa atleta e juntos com um grupo experiente de pessoas da mídia e da parte técnica, a gente lapida essa experiência para esse atleta, poxa, ter uma chance legal de evoluir, né? E Specialized está super satisfeita, Dri, com o reality show, te falando com a Marina. Então, assim, é um caminho que a gente encontrou da comunicação entre futuros atletas com a equipe da Specialized. Sim, garanto que também a Specialized está bem contente aí com o desenvolvimento do próximo Pro, né? O programa tem rendido bons frutos, e depois a gente também vai comentar até o que já está acontecendo de bom para os atletas que estão entre os 10 finalistas e que já estão em evidência e já teve consequências disso. Interessante, hein? Interessante. Acho que a exposição do programa, no dia que saiu os 10 finalistas, a Tri foi muito grande, vários e-mails que a gente recebeu, e-mails, pessoas parabenizando o projeto, e também pessoas, tipo, um
pouco triste de não ter entrado nessa fase final. Não que isso signifique o fim da carreira ou que a gente está ditando o fim desses outros que não são selecionados. Mas, no momento, na ocasião atual, eu acho que a gente está muito bem com esses 10, não? Estamos. O próximo Pro tem esses 10 selecionados com muita qualidade. São realmente atletas não só com a parte física, né, resultado físico, mas também eu vejo o potencial deles, né, o que já estão correndo atrás para evoluir. Piva. Oi, Bob. Eu vi uma postagem aqui no nosso chat perguntando se erros de ortografia são ruim ou muito ruim. Eu acho muito ruim, né? Erros de ortografia. Mas acontece, Piva. Acontece, né, Bob? Mas hoje em dia a gente tem muitos recursos, né, pessoal? Tem o Google aí que salva todo mundo, tem o Pai dos Burros, aí dicionário online. Então, tá na dúvida de uma palavrinha, eu acho que você pode sim dar um. Eu também não sei tudo, ninguém sabe tudo. Dá um Googlezinho, pergunta para o burro aí, Pai dos Burros, que ele te responde. Então, assim, eu acho muito ruim. Obviamente que, assim, imagina você na escola aí, se numa prova de português você errar ortografia, toma na cabeça, né? Então, eu acho bem ruim, principalmente que você está expondo e tal. Não é que você é burro, mas é um erro, né? Eu acho que dá para corrigir. Hoje em dia dá para corrigir bastante. Antigamente, na nossa época que eu ia na escola, que não tinha internet, que faz um pouco de tempo, a gente tinha que consultar o dicionário. Então, acho que é um pouquinho de preguiça aí. Vai demorar 5 segundos o post aí para achar. Então, eu acho muito ruim. Bacana. Então, o Pipo vai dar uma repassada nos 10 finalistas, Pipo. Fala um pouco de cada um. Como é que... o estágio que a gente está, como é que foi o Skype com eles, qual é a sua leitura. O Igor, ele foi o primeiro já de cara. A gente sabe da conexão... do Skype, às vezes ela muda um pouco a qualidade da entrevista, até evoluindo dos primeiros episódios, a gente vai fazer a palestra no episódio 5, justamente para ter uma nova chance da pessoa fazer o Skype quando ela for responder as perguntas. E que você está achando dos finalistas? Eu acho que o Skype é mais para apresentar para a galera, pessoal que está em casa poder acompanhar e conhecer um pouco de cada um. E para a gente aqui, mais do que a apresentação pelo Skype, vale mais a interação, a conversa, a qualidade das informações, como respondeu. Então, isso que eu acho que é o mais importante. Até para tranquilizar quem fez parte do primeiro episódio, que não tem problema, o nervosismo a gente sabe que é comum. A gente também passou por isso e passa até hoje em algumas situações. Então, não se preocupem com isso. Eu estou muito feliz com os 10 selecionados. Acho que os 10 finalistas realmente representam aí e têm potencial para estar tá ingressando na equipe Specialized. Acho que isso é o mais importante, até porque o programa é em parceria, né? A gente precisa, além das nossas opiniões aqui, realmente entregar um atleta que vá trazer bons resultados e uma longevidade aí no esporte. E o que eu achei mais legal nesses últimos dias foi... algumas mensagens chegaram para mim, que agora eu estou com todo mundo aqui no meu WhatsApp para facilitar a conversa, que por e-mail eu percebi que estava difícil, e que as portas se abrem, mesmo para quem não for selecionado o próximo Pro. Então, eles estão tendo uma exposição para outras equipes, para outras oportunidades. Sei, acho que desde isso já, né? Desde já. Então, isso é muito legal também. Então, a gente não está aqui promovendo um único atleta que vai ser o campeão. Ele vai ter o prêmio, que sem dúvida é muito legal. Mas esses 10 que estão aqui já tem aí a carreira de atleta exposta para o Brasil todo e para outras equipes, por que não, né? Então, acho que esse é o grande valor do programa. E o Jalizan Almeida pontuou uma coisa interessante, Piva, que a Raiz, ela posta em 3 línguas. A Raiz aprendeu espanhol, né? Esse tempo que ela está morando, ela realmente posta em 3 línguas, porque é público brasileiro, né? Que é o primeiro. O inglês, que é o que fala a língua universal, e o espanhol da onde ela está morando. Então, ela aprendeu... E ela escreve direitinho, todas as línguas, pode ter certeza que ela não aprendeu de um dia para a noite, foi consultar, alguém está ajudando. Então, você pode ter um respaldo, sim. Se não, obrigado a saber de tudo, ninguém é obrigado, mas um respaldo é sempre bom e com certeza a Raíza teve. Eu acompanho bem a Raíza, eu converso com ela e ela faz, sim, em 3 línguas, o Avancini faz em 2 línguas. Ele faz inglês e em português sempre. Outri, o quanto a camisa de campeão brasileiro pesa na decisão do próximo Pro? O cara está hoje vestindo a camisa. Pesa bastante, porque com essa camisa ele provou que ele está na posição de o melhor do Brasil atualmente, né? A gente quer realmente um campeão.
Então, isso entra na balança. É um dos itens que entra na balança, sem dúvida. É interessante. Tem dois na lista, né? Tanto o Malacarne quanto o Igor, né? No caso, o Igor, ele levaria a camisa de campeão brasileiro para o ano seguinte, o que acaba sendo um peso, né? Voltando para a decisão dos finalistas, a gente vai também contemplar o público. Então, você, galera, que quiser votar, a gente está aqui estudando qual vai ser a ferramenta de voto, mas vocês vão poder votar e vai aí ter um peso relevante na decisão. É a opinião de vocês. A gente quer fazer isso tudo junto com todo mundo, com a audiência decidindo, com os especialistas trazendo as justificativas pelas escolhas, né, dos finalistas. E é mais ou menos, a gente está aqui agora e a gente vai fazer o Skype com o Fernando de Freitas. Ele deve estar lá assistindo, esperando a gente ligar. Grande Fernandão, de Frutal, Minas Gerais, né? Ele que foi para a Sub-23 esse ano, correu na Super Elite. É difícil lá, é pegada a corrida. Ele ficou em 18º no Brasileiro de Cross Country, 12º em Araxá. E estamos aguardando aí falar aqui. Falou. Aí fica bem claro a história, né, de eu acrescentar um dígito aí no resultado pela mudança de categoria, né? Interessante, André, interessante. É, porque o ano anterior ele já estava lá vice-campeão, 7º, 8º, agora é 12º, 17º, 18º. Então, aí a gente já vê mesmo o que muda de você entrar na Sub-23. Mas é uma categoria muito importante mesmo. E que o atleta não é para ele ficar se preocupando tanto com o resultado de se manter lá na casa do um dígito, porque é importante, isso é uma fase de maturação, né, para você entrar na elite com uma base bem consolidada. Entendi. Piva, o que mais você tem aí de novidade? Cara, lembrando que Frutal, ela é próximo do Triângulo Mineiro lá, como é que chama mesmo? O Fernando, ele correu Araxá, e eu queria mandar um abraço também para o pessoal que de Frutal, que eu conheço bastante, quer dizer, conheço bastante gente, não. Conheço o Fernando, que é de Frutal, e eu tenho uma amiga também, fotógrafa de Frutal, queria mandar um abraço para ela. E assim, o terreno, que lembra uma vez que a gente falou, Dri, que o jardim é muito importante, né? O background, né? O jardim de onde ele está, jardim entre aspas, né? O terreno, quintal de casa é super importante. E o Fernando tem bastante quintal de casa lá, tem uma região, que é a região da Canastra, lá, Adri, é isso? É, já é essa região, é a base ali da Serra da Canastra. É. Rapidinho eles estão ali e aproveitam muito essa região, que é fantástica para o mountain bike. Né? Linda. A minha amiga Adriana faz altas fotos lá em Frutal, ela, entre aspas, blogueira, mas ela faz altas fotos lá, mas é linda essa região do Fernando de Frutal. E eu acho que vale muito a pena conhecer também o seu jardim, como que você falou, Adri? Quintal. Desculpa. Quintal de casa. Fala um pouquinho sobre o seu quintal, Campos do Jordão, Adri. Bom, meu quintal acho que é um dos lugares mais legais do Brasil para se praticar mountain bike, né? Serra da Mantiqueira. É muita trilha, muito single track, então eu sempre estive bem acostumada com a parte técnica. Eu tinha uma exigência grande nos meus treinos. No entanto, que ia para campeonato mundial e eu não tinha tanta dificuldade nos circuitos, porque eu já estava habituada com aquilo. Para muita gente era muito difícil, era fora da realidade. Mas eu tinha essa vantagem por morar em Campos do Jordão e ter esse quintal aí. Pipo Campagnola, você que pedala de ciclismo muito, como é que é o seu quintal de casa? Bom, para quem conhece a região e acompanha ali, sabe que eu sou de Campinas e eu moro a 4 km da estrada. Mas eu tenho alguma... meu quintal não está tão próximo quanto o da Adriana, que lá, além do mountain bike, para o ciclismo também é ótimo. Campos é uma região privilegiada mesmo. Mas eu tenho ali região de Serra Negra, Itatiba, Morungaba, tem serra. Então, a gente tem tipo de terreno para todo gosto e tem... o distrito de Campinas, Joaquim Egídio, que ali o Bob Nogueira conhece. Correu ali muita endurance bike. E também tem, acho que tem mais de 100 km ali de trilha, não tem, Bob? Com certeza, né? Tem sim, região ali de Joaquim Egídio, Morungaba. Mandar um abraço para o Sandro Montico, que organizava as corridas lá na região. E a gente vai chamar ele, Fernando Assunção, de Freitas. Tá aí ele na tela, vamos chamar ele. Aê, Fernandão, tá aí, cara, você tá... ao vivo no MTB 90.
154 pessoas simultâneas. Bacana, Fernando. Estamos vendo aí as suas medalhas atrás aí. Cara, bem-vindo ao canal. Fala galera da MT90. Boa tarde todo o Brasil, todo mundo que está assistindo aí a nossa transmissão. E agradecer a presença de todo mundo aí na transmissão. Show de bola a oportunidade que a Specialize, mais o MT90 está proporcionando para nós. Bacana, Fernando. Como é que começou a sua paixão pelo mountain bike? Você conheceu o mountain bike quando? Então, mês passado, em setembro, fez 4 anos que eu ingressei no mountain bike. E comecei de uma forma bem espontânea, de uma forma de, quero alguma coisa para fazer, por diversão, um hobby, alguma coisa para fazer no final de semana, para espairecer a cabeça, algo bem simples. E eu comecei de uma forma bem voluntária e comecei a pedalar de boa. Nisso eu comecei a participar com algumas pessoas que já corriam na minha cidade, que é Frutal, né? E nisso eles viram que eu tinha uma habilidade boa para pilotar. Nisso me convidaram para participar de uma prova em Batatais, no interior de São Paulo, a cidade do querido João Paulo Firmino, grande campeão, que veio participar com o Eric Bruce no Brasil Ride, né? E lá eu fui e ganhei a prova, de 19 de outubro agora, faz 4 anos desse início meu no mountain bike. Foi espetacular, curti muito essa vibe, a prova, e hoje é muito gratificante. Há 4 anos atrás eu estava começando, e hoje, por exemplo, esse final de semana eu estive batendo guidão junto com o Sharma Treza, Daniel Gross, Alisson Ferreira, Pedro Hilo. Mês passado eu competi junto com o Rubinho, a gente subiu no mesmo caixote, então isso é muito gratificante. É muito bom o mountain bike por esse fator. Bacana, Fernando, ver que você já tem esse envolvimento aí com grandes atletas, né? Já anda junto, treina, isso te garante uma boa experiência, né? Sim, é muito bom. Agora, deixa eu te perguntar sobre treinamento, se você faz os exames de acompanhamento da sua saúde. Então, os exames específicos para o esporte ainda não faço, mas é uma ferramenta que eu tenho em vista para as próximas temporadas. Estar acompanhado por um médico especialista do esporte é bem importante, mas eu sou sempre atento à minha saúde, sempre reparo o que está acontecendo com o meu corpo, procuro alimentar bem, então é o cuidado a mais que eu tenho com o meu corpo, mas exames específicos ainda não faço, porém tenho vontade de fazer. Ok, e você tem o acompanhamento de um treinador? Sim, eu treino com a TrenBR, o Thiago Faria, um grande treinador, espetacular. Ele foi até treinador do Nicolas Sisler, que foi vice-campeão numa etapa da Copa do Mundo, a Sub-23, alguns anos atrás. Está bem acompanhado, então. Sim, você treina bastante com a bike de estrada ou só com a mountain bike? Como são os seus treinos? Qual a divisão entre mountain bike e estrada? Então, eu mesclo bastante. Durante a semana eu procuro fazer os intervalados com a bike de estrada e durante o final de semana eu faço um treino técnico ou dois, dependendo da época do ano, da época da temporada. E o longão, né, que a gente fala de 4 horas, 4 horas e meia, para pegar a bagagem. Aí eu mesclo entre estrada e entre o mountain bike. E você sabe me dizer quantas provas você competiu esse ano? Eu tentei dividir o ano entre blocos. Eu já devo ter feito 3 ou 4 blocos, então está em torno de 10 a 12 provas. E você tem ideia do quanto você treina em horas ou quilômetros em um ano? Você afere isso? Por ano eu nunca cheguei a fazer esse cálculo, mas são aproximadamente de 14 a 17 horas por semanais. Legal, vou passar aqui para o Pipo, para ele fazer umas perguntas para você também. Adriana, posso retornar? Ô Fernando, tudo bem? Vou continuar aqui com algumas perguntas ainda a respeito do desempenho. Eu queria saber o que você usa para monitorar seus treinos aí, se é frequência cardíaca, se é potência. Ah, certo. Eu só vou acabar de responder a resposta da Adriana, a pergunta, né? São em torno de 10 a 12 mil quilômetros anuais, eu lembrei aqui. Em referência ao monitoramento de treinos, eu utilizo o Garmin, que é a frequência cardíaca. Ainda não utilizo o medidor de potência. É uma ferramenta que eu almejo utilizar nos próximos anos. É o que tem mais de top no mundo, né? Vou voltar a uma questão que a gente estava conversando aqui antes. E você que passou agora, mudou de categoria esse ano,
Queria que você falasse um pouquinho dessa dificuldade que é sair da Júnior para Sub-23 e, como você mesmo falou, já começa a competir em muitas provas com atleta de elite. Como que você encara isso aí na sua parte mental, né? Porque você sai da Júnior ali brigando sempre pela ponta e quando você vira Sub-23 fica bem mais difícil se manter na ponta do pelotão, né? Como é isso para sua cabeça? Como é que você encara essa dificuldade? Exatamente, é uma mudança bem difícil. Mas como o próprio Mancini diz, temos que aproveitar o processo, né? Então, aproveitar cada dica, cada momento que você passa durante esse processo, que é da Júnior para Sub-23, é muito importante para anos futuros no próprio mountain bike. Foi sim uma época difícil, essa transição está sendo bem complicada, mas nada que uma mente firme e uma equipe boa acompanhando a gente não possa resolver. Araxá foi a minha primeira atuação nesse novo mundo, né? Eu tive uma ótima performance, eu consegui andar entre o top 40 da elite, fechei em 12º na Sub-23, como vocês mesmos disseram, e é muito bom. Hoje, eu consigo dividir as pistas com esses grandes fenômenos. Por exemplo, cheguei sprintando com o Divan no domingo passado. O Divan é um dinossauro do nosso esporte, todo mundo conhece aqui. O cara é um multicampeão e transborda experiência e técnica, né? Então, isso é muito gratificante para mim e, claro, é uma fase difícil, porém muito importante, como o Adriano disse. Vou perguntar um pouquinho agora sobre o seu equipamento, ver o quanto você conhece e cuida dele aí. Eu queria que você falasse um pouquinho da sua bike, que suspensão você usa, os componentes aí, fala pra gente. Certo, estou utilizando uma Cannondale FSI 1 2015. Com rodas Mavics, cockpit todo da Cannondale de carbono. A suspensão que eu estou utilizando é a XLR 2.0, com 100 mm de curso, suspensão top, né? É a Left, trabalha de uma forma até incomentável, né? Utilizo cerca de 90 a 110 libras de pressão, dependendo muito do percurso que a gente vai correr. A relação é 1x11, XX1, pneus utilizando o 2.25, uma nova tendência no mercado, né, da Max, o Icon, que é um pneu bem misto, e freio Shimano, o selim Fabric 140mm, guidão 700mm de comprimento, com 10 graus de retorno, uma mesa 100mm com 7 graus negativos, e é isso. Legal, foi um raio-x aí da sua bike. E o cuidado com ela, tem alguém que te orienta, você tem apoio de alguma loja, alguma ajuda para ver essa questão de limpeza, trocar a corrente? Como é que você faz esse cuidado aí? Como que é esse cuidado com sua bike? Ah, o cuidado com a bike é fundamental, a gente tem que estar sempre da melhor forma possível. E aqui onde eu estou morando em Uberaba, hoje estou corrigindo a minha localidade, e tenho 19 anos, né, porque no momento da inscrição do próximo Pro para agora, fiz aniversário. Eu moro em Uberaba e tenho aqui um apoio de uma loja que é até revendedor Specialized, ali em bikes. Eles lá tomam conta da minha bike da melhor forma possível, sempre aferindo a vida útil da corrente, dos seus componentes, revisão de freios também, que é muito importante, e da suspensão também. Então tem que trabalhar tudo da forma mais limpa e ajustada possível. Legal, já que você tem o apoio dos profissionais, fica uma dica aqui para você acompanhar o trabalho deles lá, para você saber fazer também. A gente nunca sabe que o dia de amanhã, às vezes você perde esse apoio, muda de cidade, não tem mais essa facilidade, então é bom aprender. Vou passar aqui para o Piva, e ele vai continuar aqui algumas perguntas. Depois eu volto para fazer algumas perguntas que o Daniel Perti mandou. Certinho. Fala, seu Fernando, tudo bem? Fala, você estudou bastante para fazer essa entrevista com a gente hoje, não foi? Eu estudei bastante, mas também é muito da experiência, das provas, da própria vida do mountain bike mesmo. Você acha que você já está pronto, então? Você já está pronto para ser o próximo pro? Você tem experiência suficiente, Fernando? Eu tenho muita experiência, porém tem muito que aprender também. Esse mundo é muito complexo, o mundo do mountain bike, então tem muita coisa para aprender, muitas dicas de pessoas como vocês que tem que absorver e utilizar aí na minha carreira, da Babapete. Tá, legal. Vou mostrar pro pessoal aqui, ó, o Fernando fez a lição de casa, ninguém pediu nem nada,
Mas ele fez o marketing pessoal dele, olha lá, ó. Botou lá no stories dele, próximo pro, é hoje, galera. Depois, eu não sei como ele conseguiu aqui uma imagem do Skype, acho que ele fez uma print, mas também fez a propagandinha dele, tá certo. Sim. Depois meteu um jabazão aqui, caramanhola do MTB 90, tela. Parabéns, Fernando, ninguém te falou nada, mandou bem aqui na pré-aparição no canal, parabéns. Muito obrigado, Piva. É só comentando, a minha região ali de Minas, do Triângulo Mineiro, é plano. Todo mundo fala, você mora em Minas, você só treina em montanha. Não, a gente ali é muito plano. A Serra da Canastra está cerca de uns 200 quilômetros para cá, perto de Araxá. Araxá começa a Serra da Canastra. Então, um desafio grande que eu tive no meu início de carreira foi sair do plano e correr nas montanhas. Mas mesmo assim, não foi nenhum obstáculo muito grande, consegui vencer isso da melhor forma possível. Hoje eu amo treinar em trilha, amo montanha, amo subir, e é isso aí. Tá vendo, pessoal? Que aula que eu tomei agora. Você não tá vendo? Falou que não. Sem problema. Obrigado pela aula aí. Acho que eu tenho que aprender todo dia, tá bom? Já aprendi que Frutal não tem montanha, é tudo plano e reto, certo? Positivo. Agora me fala uma coisa, 18 anos. Terminou o colégio, né, Fernando? Eu tô na universidade, sou acadêmico. Acadêmico. Tá fazendo o quê da vida? Tô fazendo administração de empresas. Vai administrar alguma empresa ou é só para fazer a faculdade? Não, é porque eu pensei assim, na hora de escolher a minha profissão, uma profissão que caberia junto com o mountain bike ou junto com uma profissão qualquer. Por exemplo, administrar uma empresa, trabalhar em um banco ou a forma disso. Eu posso terminar a minha vida profissional e ser um manager de uma equipe, ou eu posso trabalhar até no ramo mesmo de fabricação de bikes ou de marketing e tudo mais. Então é uma profissão muito ampla, muito aberta para novos negócios. Então você acha que a administração de empresas encaixaria em alguma maneira no ramo de bicicleta, é isso, Fernando? Sim. Dá para encaixar, tranquilamente. Sim, claro, também. Eu falo que é um curso que todo mundo deveria fazer, é administração e direito. São coisas que você aprende para a vida inteira e não perde. Conhecimento cabe em qualquer lugar, né? Boa, garoto. E o inglês, cara, como é que tá? Eu sou quase fluente em inglês, porque eu fiz 4 anos de inglês na escola, numa escola particular, correto? E lá a gente trabalhava muito conversação. Então, para falar que 80% do meu inglês hoje é ativo. Esses 20, porque eu parei de fazer as aulas, de comunicar frequentemente, semanalmente. Então, pô, eu tenho um lagzinho aí com algumas coisas, mas é coisa de voltar a praticar, eu fico 100%. E em relação a línguas estrangeiras, eu tenho vontade ainda de aprender espanhol, porque a gente é rodeado por vizinhos, né, que falam espanhol. Muitas provas no calendário do pessoal são em países latinos, né? Então é uma língua que eu tenho vontade de aprender também, espanhol, e que, quem sabe, outras, um italiano, um francês. Fernando, de bobo você não tem nada, né, Adriana? O Fernando tá esperto, né? Tá bem esperto. Não, Fernando, quero te dar os parabéns porque você tem uma fala clara e segura. Então mostra obrigado, bem que você estuda e gostei de ver. Acho que o Pipo tem mais pergunta aqui do Pipo agora. Vamos lá, Fernando, mais algumas coisas aqui. Eu acho que essa até a Adriana também poderia fazer sem problema nenhum. Queria saber, quando você vai para uma prova, como é que é a sua questão de estratégia? Principalmente por seu primeiro ano na Sub-23, você ainda não conhece todos os seus adversários. Você monta uma estratégia pensando só em você, no seu rendimento, ou você leva muito em consideração do que os seus adversários estão fazendo? A minha estratégia ultimamente é como eu vi alguns atletas comentando, como o Cocuz e o próprio Avancini falando, que alguns até sub-23 têm medo de acelerar e de pôr a cara. Então, o que eu tenho fazendo, como esse primeiro ano é um ano que a gente não consegue ter muito resultado expressivo, eu procuro dar tudo. Como o meu treinador fala, qual a estratégia de prova? Acelera no começo, no meio e no final, até cair a chave, né? Então, como essa prova do Ravenna que eu tive esse final de semana, onde eu conseguir passar com os caras, eu vou passar com os caras, porque eu estando ali junto com eles, eu vou aprender. Então, a minha estratégia hoje é o quê? Dar tudo para ver até onde eu consigo chegar, para ver até onde meu corpo consegue se modelar ao dos caras lá, que são tops, os caras já têm uma bagagem enorme no mountain bike e no esporte.
E, Fernando, a gente fala agora, você deu um exemplo de estratégia de prova, mas você acha que estratégia é só relacionado ao ritmo que você impõe na prova? Qual é o seu conceito de estratégia? Ah, então um pouco é ritmo, um pouco é sobre poupar equipamento também, pode ser considerado como uma estratégia muito importante. Ou, por exemplo, se é uma prova de estágios, o que você vai sentir de um dia para o outro, a sua recuperação do dia para o outro, então a estratégia vai muito disso. E também de como se posicionar dentro das pistas, respeitando o adversário, o seu companheiro, né, o seu amigo. Então, é estratégia de marketing, estratégia de dia após dia, estratégia de como cuidar do seu equipamento, arriscar ou não descer mais rápido, arriscar ou não subir mais rápido, arriscar ou não sprintar, talvez gastar um pouco a sua relação. Então, a estratégia é muito complexa e, para melhorar isso, é só com a experiência de ano por ano. Legal, Fernando. E, cara, você sabe me dizer quantos pontos o CI, a etapa de Araxá, gera uma SHC? Eu acho que para o primeiro era 180 pontos para o campeão da Elite. Eu sei que eu ficando em quadragésimo, eu fiquei em 36º, levei 4. Eu tenho 4 pontinhos ali na UCI, já estou entre os 1.500 do mundo já. Mas eu não posso te confirmar essa pontuação, mas eu acho que é isso, pelo que eu vi. Mas ela só perde para o Mundial e para a Copa do Mundo. Bacana, são 160 pontos, errou por 20, mas tá ótimo aí. Inclusive você tem uns pontos do CI já, que é bacana aí pra você. Pipo, sua última pergunta. Perdão, eu perdi? Não, minha última pergunta aqui, eu queria, ainda é relacionada à estratégia de prova, eu queria saber como é que você faz, e se você tem essa condição de, num percurso cross-country ou maratona, poder rodar alguns dias antes e determinar a sua escolha de pneu, como é que você faz isso? Ah, sim. A escolha de pneus hoje é um pouco complicada, porque todo mundo sabe que o pneu hoje é uma peça bem cara da bike, né? Mas em relação a ir para uma prova, eu costumo ir uns dois, três dias antes. Esse ano eu parei de trabalhar, estou só por conta de estudar e correr. E eu vou, tento reconhecer, tento ver qual a calibragem de que saiu de utilizar meus pneus e da suspensão. Se for uma prova muito diferente, aí eu tento procurar um pneu melhor para barro ou para cascalho, dependendo da prova mesmo. Mas eu costumo utilizar um pneu bem misto, né, que dá para rodar em todo tipo de pista, porque eu não preciso ficar trocando prova para prova. Um pneu bastante resistente, que é o Icon da Maxxis. Fernando, agora uma pergunta sobre alimentação. Na sua última competição de maratona, o que você consumiu durante a prova? Eu utilizei cápsulas de eletrolítio durante meia hora, o gel, tomei um energético, bastante água, usei com cafeína e também eu ingeri comida mesmo, porque nessas horas, essas provas que tem muitas horas de duração, o corpo fica cansado, fatigado de tanta química que tem nesses suplementos, né? Então eu procurei comer um pãozinho ali, caiu um carboidrato direto no, na circulação, para que não pudesse desligar de uma vez, né? E numa prova de cross country, você acha é mais importante você dar atenção ao café da manhã ou à alimentação durante a prova de cross country? É bem complexo, né? Como o nutricionista comenta, a alimentação começa desde um processo bem anterior à prova em si. Por exemplo, 24 horas anterior à prova. Então, tem que fazer uma alimentação bem antes, uma hidratação bem antes da prova. E também é ter aquela alimentação instantânea, carboidrato de absorção rápida durante a prova, que é o gel, né? O caso do gel e até mesmo a hidratação. Bacana, Fernando, obrigado aí pela participação. Cara, a gente vai contactar você novamente e no próximo episódio, que não vai ser semana que vem, vai ser na outra, porque semana que vem tem o Brasil Ride e a gente vai estar com a cobertura lá direto da prova. Mas vai ter a palestra no quinto episódio. E dessa palestra, que a gente vai abordar vários temas, a Adriana, que vai gerir a palestra, vão ter um novo Skype, né, no sexto episódio com todos, respondendo as perguntas sobre a palestra. Então, acompanha o canal,
obrigado aí pela participação. E eu que agradeço. Te chama aí no futuro, cara. Obrigado. Pode falar um pouquinho? Pode, dá um recado final. Ah, perfeito. Agradecer a todo mundo que está acompanhando aí a transmissão, todo mundo que tirou um tempinho, postei nas redes sociais, deu uma olhada, veio para assistir o canal, muita gente que está relacionado e não relacionado ao mountain bike. Muitas pessoas nessas provas que tem depois do anúncio do próximo Pro, ou comenta direto, ou conversa pelo canal, tá, aqui lá o próximo Pro, então é bem legal o que vocês estão fazendo para o esporte brasileiro. Estamos numa fase muito boa, né, de crescimento, com o Henrique Avancini e todos os atletas, Guilherme Miller, Cocuzzi, estamos indo para frente. Então, essa estrutura que vocês estão trazendo para a gente, a transmissão ao vivo, esses dias minha mãe assistiu a prova, só depois assisti tudinho, foi uma beleza. Então, isso é um papel muito fundamental que a mídia aberta não faz e vocês estão fazendo. E agradecer a Specialized, agradecer a todos vocês que estão empenhando aí para a escolha do próximo Pro. E está sendo uma oportunidade ímpar. E vamos lá trabalhando, que tem muito chão pela frente na temporada. Valeu, galera! Obrigado, Fernando. Obrigado. Vocês puderam acompanhar o Fernando Assunção, direto de Minas Gerais, Frutal. Gostou, Dri? Tá preparado ele já, né? Gostei muito. Bem preparado, seguro. Mas a gente também tem que levar em consideração que ele já está mais adulto, né? Está com um pezinho dentro da elite, né? Sim, na categoria dele, realmente ele se saiu muito bem. Tá de parabéns, o Fernando. Bacana. Piva, você que analisou a parte... Ele é bem esclarecido, ele bem faz esclarecido, os posts. Estudou bem, fez os posts, eu fiz as perguntas. Está fazendo faculdade já. Ele está um pouco mais, como o Adri falou, é mais maduro... Tem outra forma de pensar, de raciocinar. Esqueci de fazer uma pergunta para ele, mas não tem problema, vai ter outra oportunidade. Mas, realmente, ele corre com a elite, bate guidão com caras mais velhos. Então, já está em outro patamar aí, com certeza. Você acaba adquirindo um respeito maior pelo esporte, né, ali pela categoria de elite, porque o cara sente a dificuldade, né, Dri? O cara pisa na sub-23, ele vê que realmente o ritmo... Começa a ser um comparativo real, né, do potencial do atleta na sub, porque... Você está andando na pista do vencedor da elite, na mesma corrida, no mesmo circuito, e você consegue comparar depois. Você consegue ver quantos minutos você toma por volta do Avancini. Tem muitas coisas acontecendo numa super elite, não tem? Tem muita coisa. E a fase para o atleta ir experimentando e estudando, né, para evoluir. E é um salto muito grande, né? Mas aí é que entra também a parte psicológica super importante nessa categoria, para que ele não desanime, porque os desafios aumentam. É o ano da virada, né, Dri? 18 anos é o ano que o cara ou ele vira mountain bike de verdade, ou ele larga tudo e vai tomar cachaça, né, na real. 18 anos é uma idade bem da virada. Ou você realmente vai pro atleta, vira atleta mesmo, ou você não vira atleta. Inclusive, o Rui Avancini comentou no nosso estúdio uma vez que... Pro Henrique Avancini também teve essa coisa, né? Ele não desistiu da bike na fase adolescente dele. Numa época que a vida te chama para abandonar pra tudo, alguma coisa, né? que necessita de tanta dedicação, né? Então, sim, adolescência, ali, o início dos anos ali, dos 20 anos, o pessoal sempre tem a festinha da cidade. Teve alguns atletas, né, do mountain bike brasileiro, na verdade, que sumiram. Que sumiram, realmente desapareceram, né? Que até o dá um nome. Rick é o filho. Rick Alipert, do nosso amigo. Tá no nosso sub-23. Sub-23 voando, andava, 90, patrocinado pela Scott, desapareceu. Sumiu. Mas vira e mexe, volta no downhill. O mountain bike continua na vida. Sim, mas é o ano da virada. E se o Fernando segurar essa onda, talvez seja a virada dele. Ou ele vira atleta de vez, ou de repente vai administrar uma equipe, vai administrar alguma coisa. Então... Tem esse ponto aí, de assim, como ele já está fazendo faculdade, ou ele vira um administrador de empresas, ou ele vai trabalhar com esporte de outra maneira, mas assim, é o ano da virada, né? Com 18 anos você não sabe o que você quer ser na vida, na real, mas é quando você vai abandonar o esporte, com certeza, com 18 anos que eu, na verdade, parei de pedalar. E 18 anos é a idade que pode dirigir, né? Tira a carteira de motorista, tem a namorada, já começa a ter mais responsabilidades. Muita gente já começa a estudar e trabalhar, que não é tão simples. O próprio Fernando falou que ele parou de trabalhar, né? Que ele trabalhava. Então, assim,
nem falou, também nem falou que trabalhava, mas tudo bem, mas é, realmente ele é mais maduro, tem mais um pouco mais de experiência, né, em corrida também, mas é delicado. Parabéns, Fernando, estava super preparado, estudou bastante, e até me deu uma aula lá, me falou que a região dele não tem subida nenhuma, é puro plano. Você viu essa, né? Vi, mas você falou que conhecia bem Piva. É, a região, ele falou que é 200 quilômetros, né, de onde estava. Eu não sabia que era tão longe assim, 200 desculpa. 200 quilômetros está na região. É, está na região, acho que é no raio. Beleza, então vamos ver um VT da Marina, um recadinho da Marina, a diretora de marketing da Specialize, que gravou para a gente. Outra característica extremamente valiosa para nós é a questão de trabalhar em equipe, de saber ajudar o companheiro, não só dentro da pista, mas também fora delas, saber compartilhar conhecimento, tirar dúvidas, passar melhores práticas, enfim. É um esporte que, apesar de ser individual, né, quando o atleta está competindo, mas é um esporte extremamente coletivo também, em algumas maneiras. E esse atleta que nós estamos hoje buscando, sem dúvida alguma, tem que saber trabalhar em equipe, tem que estar bem inserido no meio de convívio, porque uma coisa é certa, que ninguém chega ao topo sozinho. Voltamos, pessoal. Agora a gente vai chamar ele, o Matheus Felipe de Camargo. Próximo participante aqui por Skype. Aí, Matheus, tá ao vivo aí para o Brasil inteiro. Boa tarde. E aí, Matheus, tudo bem, cara? Tudo bem, graças a Deus. Primeiramente, obrigado aí pela oportunidade de estar participando de um programa como esse, que com certeza irá encurtar muito, né, o caminho para a minha vida aí no futuro do esporte. E é isso aí. Bacana, Matheus. Como é que você conheceu o mountain bike? Eu comecei a pedalar em 2014, fazem 4 anos. Comecei a fazer os pedaizinhos de fim de semana. Combinava sempre com a galera de estar indo no pedalar, fazia alguns longos, até que eu conheci o pessoal da equipe do Polo Olímpico do CS Senat. Comecei a fazer uns treinos com eles. Eles viram que eu tinha uma boa capacidade. E aí até que eu resolvi participar de uma prova, que ia decidir se eu entrasse para a equipe ou não. Acabei tendo um bom resultado e acabei ficando na equipe. E foi assim que tudo começou. Fui gostando cada vez mais. E tô aí até hoje. Matheus, agora é a Adriana. Vamos começar a falar um pouquinho sobre treinamento. O que você mais gosta no esporte? É a parte física de fazer força ou a parte técnica do mountain bike, das trilhas, da sua exigência na trilha? Pode repetir que ficou bem... Cortou muito. Eu queria saber o que você mais gosta do mountain bike, se é a parte física ou a parte técnica, o que você mais gosta, é de pilotar na trilha ou fazer força? Ah, os dois pontos são bem importantes de ser trabalhado. A força você sempre vai estar trabalhando no dia a dia, durante treinamento. A parte técnica seria algo mais específico, você sair para fazer o treinamento e ir para fazer o aprimoramento da técnica. São dois pontos que devem ser muito bem trabalhados, fazer força e trabalhar a técnica também, que são os dois fatores que acredito que dá um bom diferencial. No seu dia a dia de treinamento, você treina mais estrada ou mountain bike? Eu costumo fazer os treinos mais com a mountain bike. E você faz exames periodicamente? Exames de saúde mesmo? Vai ao cardiologista? Exames de saúde, sim. Duas vezes ao ano eu faço acompanhamento com o cardiologista para ver se está tudo em ordem. Eu faço exame de sangue, exame de urina, para ver se está realmente tudo em ordem no corpo e
que é sempre bom, né, tá prevenindo e cuidando da saúde, que é o essencial. E das etapas da Copa Internacional que você correu esse ano, qual foi a mais difícil? Na minha opinião, a mais difícil foi a etapa de Ouro Preto, que era uma pista bem dura, como muitos atletas falou e também foi a minha opinião, não tinha muito ponto de descanso e vários atletas internacionais estavam presentes e foi uma prova bem dura, bem desgastante. Esse ano você fez um planejamento das competições que você ia participar? Você escolheu e quantas você escolheu? Sim, fiz. Todo começo de ano eu sempre olho o calendário CBC e seleciono as provas como Taça Brasil, Copa Internacional, Campeonato Brasileiro. E, inclusive, eu selecionei todas as etapas da Taça Brasil, porém não consegui estar indo na etapa de Goiânia, que eu gostaria muito de ter ido. Porém, eu selecionei várias provas para competir ao longo da temporada. Até agora foram 13 e pretendo finalizar com mais 4 provas ainda até o final da temporada. Muito bem. E você tem treinador? Tenho. Atualmente treino com o Cadu Polazzo. Comecei no início do ano passado. Estou aí até hoje com ele. Estou bem satisfeito com o trabalho dele. Ok, vou passar para o Pipo agora. Oi, Matheus. Estou olhando seus resultados aqui 2017 e 2018 e realmente teve uma evolução de melhora de resultados e até numa melhor seleção de provas aí, né? 2018 já competiu provas de um nível muito maior e eu queria saber como que você encara isso. Você ainda está na categoria juvenil, você é nosso segundo participante e eu queria que você falasse um pouquinho sobre essa sua evolução. E como é, próximo ano você já está na júnior, né? Seu último ano de juvenil. Como que você encara isso, que a gente sabe que todo ano de mudança de categoria é muito complicado? Eu, falar a verdade, até eu fico surpreso do tanto que eu evoluí do ano de 2017 para esse ano. Foi algo absurdamente grande. Tive muitas mudanças, fui meio que pro tudo ou nada para esse ano, para entregar um bom resultado durante a temporada e acabei conseguindo. Ano passado estava ali sempre no top 10, top 15, esse ano já saí, fui pro top 5, disputando inclusive algumas provas que consegui disputar a ponta por bastante tempo. E sobre estar no meu último ano de juvenil, é algo bem, bem, como posso falar, tenso, porque ano que vem eu sei que aumenta muito mais o nível por eu competir com atletas que já estão prestes a ir para a categoria sub-23, atletas de segundo ano que tem um alto nível. Inclusive, eu sempre costumo comparar meu tempo de prova de agora com o tempo de prova de júnior. Não sei, eu acho que é um fator que me ajuda a melhorar, uma motivação a mais. Eu sempre costumo comparar meu tempo de prova com o tempo de prova da júnior para ver como que eu vou chegar na júnior. Vejo quanto que eu evoluí, o quanto que eu posso melhorar para chegar na categoria júnior disputando ali um bom resultado. Inclusive tem provas esse ano que eu já competi na júnior. Não tão importantes, mas... Mas acho que é importante fazer alguns testes, né, Adriana? Nessa fase que ele está, já algumas provas de menor nível técnico até, largar na júnior para sentir o que é, porque mesmo com um nível menor já é outro ritmo, né? Sim, da juvenil para júnior é justamente a questão de ir ganhando ritmo e ampliando os seus limites, né? Mas ainda dentro de um limite saudável. Eu queria que você falasse um pouquinho do seu equipamento, Matheus. Conta pra gente aí um pouquinho do que você usa da sua bike, suspensão, relação de marcha, pneu que você usa. Atualmente eu uso uma Corratec Revolution SL, transmissão 11 Shimano XT, uma suspensão RockShox SID com trava hidráulica, freio Shimano XT, roda DT Swiss.
guidão carbono. E os pneus eu uso atualmente o Vitória. Na dianteira eu uso o Vitória Barzo, modelo Barzo 2.25. E na traseira eu uso o Vitória Mescal 2.25 também. Legal, tá bem inteirado aqui o seu equipamento. E para cuidar do equipamento, lavar, troca de corrente, fazer todo esse controle do desgaste do equipamento, essa manutenção, alguma loja que te apoia, você faz alguma coisa, como é que é isso? Quem me apoia é a Elo Bike Lab, que é do proprietário Elvis Stetter, que me acompanha e me incentiva e me ajuda muito desde o começo da minha carreira. Ele sempre vem me dando apoio, ele que me ajuda com estratégia, ele que me ensinou tudo que eu sei até hoje. Cuidados com equipamento, eu sempre procuro lavar faço dois treinos e eu já lavo, pelo menos a transmissão, ou se que nem eu vou, saio, faço um treino, pego um pouco de barro, um pouco de lama, aí eu já chego e já lavo para evitar desgaste. Em questão de troca de corrente, eu procuro sempre trocar no ponto quando dá o 0,75, que é o ponto de troca da corrente, para não deixar desgastar e não dar problema durante as competições, como aquele famoso pulo de corrente que acaba gastando o cassete, a coroa. Procuro sempre estar trocando no tempo certinho. Legal, é muito importante sempre manter o equipamento em ordem, mesmo nos treinamentos, não só nas competições. Vou passar para o Piva agora, conversar um pouquinho com você. Fala, Matheus, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo ótimo. Tudo ótimo. Conta uma coisa para mim, tem namorada, Matheus? Namorada? Namorado, não sei. Não, namorada não. Relacionamento nenhum. Oi? Não tem nenhum relacionamento, não tá namorando com ninguém. Não, solteiro. Solteiraço, beleza. Solteiraço. Você tem 16 anos, é isso? Isso. Tá. 16 anos. Vai ser o quê quando crescer? Olha o Bob me zoando. Eu pretendo fazer engenharia de alimentos ou fazer uma educação física, que eu posso aproveitar para conhecer mais sobre o corpo, né? Engenharia de alimentos ou educação física, é isso? Qual é a preferência número um? Eu pretendo fazer mais de uma. Eu pretendo, no caso, fazer duas faculdades, mas número um, assim, uma educação física eu acho que seria melhor primeiramente também pro meu desempenho, né? Eu poderia passar a conhecer mais o meu corpo e poder trabalhar mais pro um aprimoramento. Você tem um super técnico aí, que é o Cadu Polazzo. Eu acho que você está bem servido de conhecimento do corpo. O Cadu está te dando essa assistência. Sim. E me fala uma coisa. Inglês está mandando bem? Espanhol, essas coisas ou nada? Porque pelo que eu vi nas suas redes sociais, você está bem tranquilo, né? Não posta muita coisa, só um resultado bom. Como é que está? Inglês eu sei o básico que eu aprendi na escola, mas eu sempre tive muita vontade de aprender o inglês e o espanhol. É as duas línguas que eu tenho mais vontade de aprender. O inglês eu sei o básico dele, que a gente aprende na escola. É isso. É engraçado que eu tenho um filho da mesma idade, Dri, então parece que eu tô falando com o meu filho. Isso que é engraçado, Matheus, mas eu te entendo. Então, assim, namorado tem nada, vai fazer uma faculdade ou de engenharia de alimentos ou educação física. E você vai bem na escola, Matheus? Sim, minhas notas sempre foram boas. Você é o CDF ou você é o pessoal do fundão? Ah, eu acredito que meio termo, não sou... Tá no meio, você tá no meio da sala, não... é isso? Não sou aquele cara que estuda 10 horas por dia, mas também não sou aquele que fica bagunçando o tempo todo na aula. Entendi, você é o cara que não pega no livro quando chega em casa, né? Vai pedalar e tal, mas não pega no livro, sabe mais ou menos, vai passando tipo no set, é isso?
Isso. Saquei, entendi. É igual meu filho. Igual meu filho faz. Adri tem mais uma aqui para perguntar. Pode falar, Adri. Seguindo a linha do Piva Paizão aqui, você tem horário definido no seu dia? É, você tem um horário para você pedalar, treinar? Você tem um horário para estudar? Sim, costumo. Eu sempre saio da escola meio de 40, chego em casa em torno de uma hora. Aí eu sigo, almoço, sigo o tempo certo para treinar após o almoço, que eu tenho que esperar a comida meio que abaixar um pouco, em torno de uma hora e meia. Costumo sempre sair para treinar entre duas e meia a três horas, depende do quanto tempo de treino eu tenho. Chego, procuro sempre alongar, dou um tempinho e sempre estudo após o treino, porque normalmente sempre tenho prova no dia seguinte, então tem que estar... Bacana, Matheus. E Matheus, qual foi a corrida mais difícil de mountain bike que você já fez até hoje? Mais difícil? Acredito que o Canastra Ride que eu corri esse ano, porque foi uma experiência nova para mim. Foram 2 dias de prova e bem sofridos. Foi lá na Serra da Canastra. Primeiro dia subiu, foram 60 km com 1.900 em torno de altimetria, e no segundo dia foram 56 km com 1.200. Eu arrisquei andar com o pessoal da Elite ali nos 2 dias, acabou dando certo, sofri bastante. No primeiro dia acabei tendo cãibra por ser uma quilometragem mais alta de prova do que eu estou acostumado, por ser 60 km. Foi uma prova bem sofrida. Bacana, Matheus. Então, cara, tá chegando no fim da sua apresentação aqui, o primeiro contato. No episódio 5 vai ter uma palestra com a Adriana Nascimento, que vai falar diversos aspectos do regulamento da UCI, das competições, de manutenção, de alimentação. E aí no episódio 6 a gente refaz o Skype para todo mundo ter uma nova chance de fazer uma nova apresentação respondendo as perguntas da palestra. Inclusive até para evoluir na captação, para a pessoa ter uma segunda chance de montar ali um cenário melhor, um estúdiozinho para fazer uma captação bacana, o que é parte da vida de um atleta profissional. Vídeo Avancini, que está sempre pronto aí para fazer uma live com a gente, e ele já tem essa capacidade técnica de se apresentar via Skype para o mundo, né? Dá um recado final para o pessoal que acompanhou você aqui no próximo Pro Hoje e umas considerações aí. Ah, agradeço aí todo mundo que esteve presente aí, tirou um tempinho do dia para assistir a programação, e espero aí contar com a torcida de todos, sabe? Vale sempre aquela vibe positiva, e é isso aí, agora esperar a próxima live e se Deus quiser vai dar tudo certo. Obrigado, Matheus, até mais, nos vemos. Até mais, eu que agradeço. É isso aí, Piva. Bob, lembrando aqui, o pessoal no chat está falando assim, olha, aquela minha pergunta que eu fiz da namorada, o pessoal pegou qual que era o lance, né? O pessoal perguntou assim, ó, cadê da namorada? Tá aqui. Aqui, ó, o Ezequiel escreveu, parece besteira, mas se tiver uma namorada que não acompanha o ritmo, vai chegar uma hora que ou é namorada ou ciclismo. Então, o pessoal entendeu qual que é o lance, né? Porque, assim, é a mesma coisa, mesma pegada que a gente estava falando com o anterior, é aquela chave, né? Porque assim, o cara começou a namorar, se a namorada não quer saber, ah, não, você não vai pedalar, você não sei o que, não sei o que lá. Então, eu acho um pouco difícil. Então, o pessoal entendeu o lance da namorada. Alguma outra pessoa escreveu aqui, eu perdi, na verdade, no chat, falando que o pessoal que está vindo agora está com mais chance de responder e estudar as coisas. Não, porque as perguntas são aleatórias. Minhas perguntas, né? Não têm nada a ver com as primeiras, são outras perguntas, outras pessoas. E tem a segunda chance do Skype respondendo a pergunta da palestra. Lembrando que assim, a gente está avaliando de forma geral. Não, galera, não é um questionário que é certo ou errado. Não existe certo ou errado. As pessoas são completamente diferentes. A gente está avaliando aí as respostas, o comportamento. A comunicação, o people lembra aqui. Pode ver, assim, quem está acompanhando nossas perguntas são pessoas completamente diferentes aí.
mais tímida, mais espontânea. Então, assim, isso vai de cada um. A gente está avaliando uma coisa geral. Não, e lembrando que no dia a dia do canal, a gente conversa com bastante pessoas ligadas ao mountain bike profissional, né? Já teve live com o Julian Psalon, teve live com o Fumik direto lá da World Cup, o Avalone sempre fazendo essa junção do elo do mountain bike brasileiro com o mountain bike internacional. Então, assim, hoje o padrão da MTB 90 nas lives já tem isso, né, Piva? Já tem essa pergunta que a gente realmente elabora na hora, mas a pessoa vai ajudando a gente a chegar no caminho. Na verdade, eu estava até falando para o Adri e para o Bob que minhas perguntas não estavam prontas ainda, que, na verdade, elas vão me encaminhando para o que eu vou perguntar. Lembrando aqui que o pessoal está aqui no chat, está rolando aula, notas e tal. Eu assisti outro dia em algum programa de TV que um professor dava aula de graça de surf, Adri. Só que para você se matricular, você tinha que levar seu boletim escolar. Então, você só poderia se matricular na aula de surf, era gratuita, se você tivesse notas boas, notas ruins ou sem notas, por exemplo, se era muito faltante, não tinha direito. Então, eu acho que vale sim notas boas, porque é comprometimento. Assim, as notas na escola refletem, né? Muito... É o entendimento exatamente, da situação, de tudo, né? Das de situação, coisas. De tudo, principalmente nessa idade. O respeito tem que ter com o professor. Tudo, né? Se você é assíduo, se não é. Erro, né? Porque, exatamente, se você é assíduo, se não é. Então, tem muitos detalhes que o Tri, era que boa aluna? Era, certeza. Sim, era. CDF, mas eu também era a turma do fundão. Tinha os dois lados aí. Tinha os amigos que eu passava cola para eles. Então, eu também não era aquela CDF que só enxergava a lousa, que sentava na primeira fila e enxergava só a lousa. Olha que engraçado aqui. A gente está falando disso. Ó. O Matheus está no chat. E escreveu aqui, ó. Vou ler aqui, Matheus. Obrigado, galera. Eu não estudo somente na escola, e sim em casa. A minha mãe é a coordenadora da escola onde eu estudo. Tenho bolsa. Então, preciso manter notas boas. Olha aqui. Você tá vendo o que gerou? Que legal que é. Então, tá vendo, pessoal? Tem mais um estímulo. O Pipo lembrou aqui. Então, assim, a mãe dele é coordenadora. Então, não adianta se tirar nota baixa, ó. A mãe não tá tem lá opção, em cima. Né? Não tem muita opção. Então, valeu, Matheus. Não... É legal que tem esse comprometimento e o pessoal pergunta, responde. Isso que é o MTB 90, é o ao vivo aqui, a comunicação. E a escola ajuda você a ter curiosidade, né? Às vezes é difícil você estar numa matéria que você não quer estudar, mas você aprender a ter curiosidade por ela, acho que é evolução, e né, geralmente as suas notas melhores é para onde você vai seguir, né? O que você mais gosta, né? Então você vai melhor em humanas, né? Estamos falando de português e tal. Você vai para esse mais lado humanas. Então, assim, é um pouco de referência. Todo mundo ia... Nem é todo mundo que vai bem em educação física, mas tem gente que vai mal de educação física. Então, assim, é um ponto de referência, é um ponto de partida. Eu acho super válido, assim. Vou perguntar para todos. A gente tem mais um hoje, que é o Danilo. Vou perguntar um pouco da nota dele. Não mente, Danilo, que depois a gente descobre aqui no chat, o pessoal dedura. Então, é isso. O Piva, o Pablo Ferreira, ele tem um comentário interessante aqui. Ele fala, mas e se o cara for um bad boy... fenômeno fisiologicamente, vocês vão perder o cara? Não. Antes de responder, eu queria lembrar que o Sean Palmer foi um exemplo desse no mountain bike nos anos 90. Ele era um cara que era do snowboard e migrou para o mountain bike. No bad boy. No Katsus, literalmente bad boy. Descia as corridas bêbados até a UCI começar a intervir nas atitudes do cara. Ele era um atleta de muita exposição. Certo, Piva? Talvez a maior exposição que o Downhill teve num personagem maluco foi certeza. O Sean Palmer, né? O ônibus que ele tinha, a tatuagem, o corpo inteiro. Era tal. Referência, naquela época era referência. Né? Agora, a queda dele nesse lado profissional acabou com a carreira dele. Refletiu, ele, assim, ele foi do céu auge, inferno. Do céu e inferno em anos. Né? Ele teve o pico dele máximo, numa época que não existia mídia social, não existia nada, o cara era capa de revista, anúncio, tudo. E do era dia pro outro, bad boy, ele era chamado o bad boy. E todo mundo adorava isso, e depois ele desapareceu. Então, assim, será que a Specialized, que tá por trás desse projeto, quer um bad boy para a equipe dele? É legal um bad boy? É legal até certo ponto, né? Então, tem que saber dosar, né, André? É difícil controlar um cara tão feroz. No caso do Palmer, ele era incontrolável. Sim, é difícil e ele acaba perdendo uma hora ou outra, ele vai perder várias coisas, tanto na vida de atleta como na vida pós-atleta. A gente tem um exemplo muito bom que é o Ned Overend. Sempre foi da Specialized, ele foi um grande atleta. Campeão mundial. Campeão mundial, uma grande referência e continua até hoje
um grande exemplo, atleta e embaixador ainda da marca. Embaixador igual da a Adriana Nascimento. A Adriana Nascimento, ela é em pessoa. É a Ned Ovrin do Brasil feminino é a Adriana Nascimento. Ela ficou vermelha. É, sem dúvida, Adri, Piva. Contar com você no reality, para mim, é um orgulho pro Piva. Todo mundo que tá aqui perto de você, sempre a energia que você traz, essa calma, esse profissionalismo, essa dedicação. Você viu muito já na sua vida de mountain bike. E você hoje conseguir estar aqui nos ajudando no projeto e também passando ensinamento para os futuros prós é muito bom para a gente. Obrigado. Eu que agradeço a oportunidade e assim, a oportunidade de eu devolver para o esporte tudo que o esporte me deu na vida, né? E eu vejo muito assim o exemplo dos atletas, né? O quanto é importante isso. Que eu tenho um grande exemplo da tricampeã mundial Alison Sydow. Porque eu sempre vi a Alison Sydow com um livro na mão. Ela sempre lendo e estudando. Então, isso para mim foi um grande exemplo quando eu ainda era adolescente, desde o primeiro mundial que eu competi, para que eu estudasse, para que eu tivesse o hábito da leitura, que é algo muito importante. Rodrigo, você tem uma diquinha para dar depois para os concorrentes? Aí, quem está assistindo, continua assistindo. A Adriana tem umas dicas para passar no final. Aquela que está na gaveta, que não vou falar, o pessoal tem que assistir para ver. Acho que vale, além dos participantes do próximo PRO, que são os atletas, que nossos meninos e meninas de ouro, vale para o pessoal que está assistindo, né, Adri? Essa dica que você vai dar daquele livro, daquele filme lá, que é um ligado com o outro, vou ter que comprar daqui a pouco. Vale bastante. Para todo mundo que está assistindo, são histórias muito interessantes, histórias que acrescentam na nossa vida. Bacana. Mas vai ficar para o final. E a gente logo mais vai estar com o Danilo Carvalho, filho, aqui no Skype. Ô, Bob, o Patrick aqui lembrou. Vocês foram fundo, lá no fundo do baú. O Palmer e a Missy Jove marcaram na rebeldia. Missy Jove, bem lembrado. Foi. A Missy Jove também era o Palmer. Né? Depois ela presa e ele quase morreu de overdose. presa como traficante. Pronto, tá aí, ó. Então, assim, esse é o legado que eles deixaram. Tá aí, ó. O Bob já mandou na lata mesmo. Eu não ia falar. O Palmer, inclusive, eu tava dando um Google nele recentemente, era sobre isso. Ele teve um documentário recente dele que narra essa carreira dele, essa maluquice que foi o auge dele no mountain bike e essa queda brutal dele com os patrocinadores, com a mídia, com os fãs, que afastou o cara do auge. E quem tava nos anos 90 devia lembrar o furacão que foi Sean Palmer no mountain bike. E hoje até eu tava refletindo ele sobre... Ele migrou pro snowboard também, não foi? Não, ele era do snowboard. Veio do snowboard e foi pro mountain bike. Tentou voltar pras Olimpíadas depois de ter quase tido... X-Games, etc e tal, né? Não foi. Mas, Piva, eu queria também deixar claro que, assim, a gente falou de coisas aqui, tipo assim, postura, apresentação, se o cara fala inglês ou não e tal, mas, evidente, você olha na Fórmula 1, o Lewis Hamilton inteiro tatuado com brinco até a tampa e o cara ganha a corrida. Acho que... E o cara é um gentleman. O cara fala super bem, mídia social, mas a questão aqui, realmente a modernidade, o futuro, as mídias sociais, abre espaço para o cara ter um estilo mais agressivo do que ele quiser. O próprio nosso amigo Eric Bruschi é todo agressivo num braço só. Eu acho demais o tatu dele. É meio retrô, meio tal. A gente até brinca com ele, mas eu não vejo isso não vejo problema. Eu acho mais de personalidade, atitude. Sim. Uma tatuagem, para mim, não faz diferença nenhuma. Ou o cara que fala mal do produto também, né? Esse é um ponto, na verdade, que é de se frisar, né, Bob? Que o cara cruzou a linha de chegada. Teve um problema mecânico, não ganhou a corrida. E, sei lá, eu já vi Elite Brasil arremessando... atleta de Elite Brasil arremessando bicicleta em montanha, né? Dá piti, é grave. A gente já viu vários pitis. Então, assim, se... Isso é super negativo, eu acho que... Que é de se pensar, né? Tem atleta que já fez isso. Ultimamente não ando, não tenho visto, mas eu já vi acontecer isso e essa pessoa perdeu vários patrocinadores sucessivamente. Ninguém queria aliar a marca ao nome dessa pessoa. Então, assim, isso é fundamental, né? Se tem um problema mecânico ou se é patrocinado por uma marca de pneu e seu pneu rasgou, cara, faz parte do jogo, né? Acho que a primeira coisa que você não tem que falar é que seu pneu, a sua bicicleta, te deixou na mão. Ah, e o Joe Liotto mandou bem aqui. Falou que o Prost foi falar mal da Ferrari e tomou um kick-out. É verdade, meu. Foi em 1990, se eu não me engano. O Prost reclamou demais do carro da Ferrari. E a Ferrari tocou falou, no assunto do Bob, que beleza, o Bob adora, de Fórmula 1. Tchau, Prost. E
que ver, eles, no fim, ficaram até um pouco perdidos, a Ferrari, assim, um Prost, mas é um exemplo. A imagem é tudo, né? A imagem de quem está por trás da marca, o patrocinador, é tudo, e a gente tem que zelar por ela. Então, nesse caso, seria Specialized. Por mais que você tenha um problema mecânico, um problema que seja, eu acho que você tem que saber contornar de uma maneira mais sucinta e positiva possível, certo, Adriana Nascimento? Certo. Bacana. Então, falando de um cara bem experiente em automobilismo, a gente vai chamar o VT do Avalone, dando umas dicas. Lembrando que o Avalone veio do mountain bike, né? A fase dele no automobilismo foi depois, posteriormente, que ele foi manager de pilotos de Fórmula Indy e tal, até então. E agora ele voltou para o nosso esporte e vai dar uma palavrinha aí para a gente. Ele deve ter, primeiro, consciência de como foi o treino até então, para entender quanta lenha vai ter para queimar na competição. Então, a primeira análise é sobre sua própria forma. Não se preocupe com uma noite mal dormida antes da competição, se o resto do seu período de treino até então foi bom, incluindo os descansos e noites de sono. Seu desempenho ainda pode ser muito bom. Muitas corridas foram vencidas depois de uma noite acordado ou com pouco sono. Ansiedade e uma mente inquieta são ocorrências normais antes de competições importantes, quando você vai estar sob grande pressão. Não lute contra elas, nem deixe que elas te derrotem antes da largada. Garanto que você não vai ter nenhum sono quando a corrida começar. Essa é a cabeça forte, saber separar a ansiedade da realidade. Voltamos, é isso aí, pessoal. Dicas valiosas de Fernando Avalone. Vamos agora chamar ele, o terceiro entrevistado do dia, né? Ele que é de Patrocínio, Minas Gerais, Danilo Antônio de Carvalho Filho. Boa, Danilão. Tá ao vivo aí para MTB 90. E aí, galera, beleza? Bacana, Danilo. Danilo, comenta com a gente aqui, como é que você conheceu o mountain bike? Então, meu pai, ele sempre andou de bicicleta, ele tinha uns amigos da região aqui, então desde pequeno ele me deu uma bicicleta e tal, eu ia nas corridas com ele e acabei tomando gosto para isso, aí a bicicleta foi evoluindo, foi comprando bicicleta maior para minha idade e tal, e aí eu tomei gosto e comecei a correr Copa Internacional, já corria bem, quando eu era bem pequenininho. Então eu via o Rubinho correr, o Avancini, então eu já ficava, pô, quero estar ali onde esse cara tá, tal. E aí foi até eu estar aqui agora. Bacana, Danilo. Valeu. E você teve uma temporada boa, né, esse ano. Você venceu a etapa, sim, da Copa Internacional de São Paulo, certo? Certo, certo. Foi muito bom lá. Eu estava no Campeonato Brasileiro e estava junto com o Igor, acabei caindo na prova. E aí estraguei a bicicleta e tal, acabei machucando um pouco e ali em São Paulo eu tava confiante que ia dar tudo certo. Coloquei uma estratégia muito boa ali e coloquei em prática. Bacana, Danilo. Ah, é. E a etapa teve a transmissão da MTB 90, né? Foi, sim, sim. Legal, todo mundo que tava aqui na minha cidade, tudo tava vendo pelo MTB 90, foi massa. Bacana. E você curte o canal? Você assiste a gente? Assisto. Sempre quando vem a notificação, eu tenho tempo, eu abro, vejo o que está passando e tal. É bem legal essa dinâmica que está no canal. Bacana. Vamos passar para a Adriana Nascimento, 9 vezes campeã brasileira de cross-country na categoria elite feminina. Olá, Danilo. Olá. Duas perguntas sobre treinamento. Você tem trilha técnica para treinar aí na sua cidade? Tem. Eu tenho uma trilha praticamente do lado da minha casa, que eu costumo ir quando. Depois que eu faço um treino muito duro, nos finais de semana, no fim de tarde, eu vou lá, tal, com a minha bicicleta, fico brincando lá. Você também treina com a bike de estrada? Sim. A maioria dos meus, na verdade, é bem diversificado.
Os meus treinos são na bike de estrada e na mountain bike. Você tem treinador? Sim, eu treino com o Kleber Tamagosu, lá de... Treinava o Bruno Lemes, ou treino... E quantas provas você competiu esse ano? Esse ano foi uma média de 30 provas, as provas oficiais e corridas aqui da região que eu ia para treinar, ganhar um pouco de ritmo de corrida. E exames médicos, como está a sua saúde? Você sempre faz exames de rotina? Eu costumo fazer exames no começo do ano e no final do ano, no cardiologista. Costumo fazer também exames de sangue, urina, com a nutricionista, ela pede, a gente vai avaliando tudo, só para dar um check-up no organismo. Muito bem, vou passar aqui para o Pipo. Danilo, boa tarde. Boa tarde. Vamos falar um pouquinho aí, continuar falando um pouquinho dos seus treinamentos. Queria saber se você tem uma ideia do seu volume de treino aí. Eu vi que você compete bastante durante o ano. Você tem ideia do seu volume, ou em horas por semana, ou em quilometragem no ano? Você tem uma noção? Esse ano deu uma mudada nos meus treinos, como eu vim para o mountain bike nesse ano, então deu uma diversificada. Em média eu treino 2 horas e meia por dia. Isso dá em torno de 300, 350 quilômetros no final da semana. E, assim, meus treinos são... um treino intensivo duas semanas antes da prova, recuperação e depois a corrida. Então, é bem nesse bloco que eu e meu treinador trabalham. E para auxiliar aí no seu controle de treinamento, você usa o quê? Monitor de frequência cardíaca, potência... Frequência cardíaca. Eu ainda não tenho a potência, não consegui ainda. Só a frequência mesmo. Já conhece aí, seu treinador já falou que quando tiver oportunidade pode comprar. Você tem essa orientação? Sim, tem. Eu acredito que até o meu primeiro ano de sub-23 eu vou estar conseguindo esse medidor de potência para começar os trabalhos. Legal, sem dúvida é um tipo de investimento que se torna muito importante para o controle da sua evolução. Vamos falar um pouquinho do seu equipamento, conta pra gente aí que bike que você usa, conta o que tem aí na sua máquina. Eu uso uma Scott Spark RC 900, a World Cup, é uma bicicleta com X1, é a suspensão CID, é uma bicicleta full, muito, assim, não tenho o que eu falar, ela é espetacular. Você que já anda de full, inclusive com uma bike aí que é referência, ela tem até um sistema de trava diferente, né? Para quem está em casa e não conhece, a Scott tem uma trava intermediária, onde ela não deixa a suspensão totalmente travada, mas eu queria perguntar para o Danilo se ele conhece esse sistema Brand Specialized, já teve oportunidade de usar na Specialized, na Epic. Conheço. Eu nunca tive uma Epic, né? Na verdade, há 2 anos atrás... Meu pai tinha um S-Work, ele tinha o Brian na suspensão dianteira e eu também já tive uma bicicleta com o Brian. E assim, eu gostava bastante desse sistema, porque acaba que o cara não precisa ficar preocupado com a trava ali e tal. O que está no terreno, ela reconhece e está tudo certo. Realmente é um sistema bem interessante. Eu sei que muita gente tem um pouco de dificuldade para se encontrar com ele aí para ajustar o Brian, mas depois que chega nesse ponto, todo mundo... gosta assim do uso e é interessante. Fala um pouquinho para mim de estratégia de prova, quando é maratona, quando é cross country, escolha de pneu. Você faz uma estratégia pensando nos adversários que vão estar na prova, você monta uma estratégia somente sua e segue ela à risca? Bom, pela experiência que eu tive na estrada de conversar com atletas e tal. Tem o Alisson aqui, da minha cidade, então ele sempre me dá umas dicas, assim, tal, monta uma estratégia, mas na prova de maratona, basicamente eu sigo o ritmo de prova, dependendo da quilometragem, mais do meio da prova, eu tento dar umas acelerações para destacar do grupo,
E na prova de cross country, eu estudo os adversários um dia antes, eu vejo como é que é a corrida e monto isso em cima de como vai ser a corrida, o tempo da corrida, os adversários, como eu falei, e é isso. E falando ainda do seu equipamento, queria saber se tem algum apoio de loja, quem que ajuda você a manter sempre em ordem e monitorar o desgaste do seu equipamento? Agora eu consegui uma ajuda de uma loja que chama Aliança Bike aqui na minha cidade. Eu levo a bicicleta lá e tal, eles estão fazendo a manutenção para mim, preventiva, antes da corrida e tal, mas eu sei mexer também no meu equipamento aqui. Eu troco o cabo quando estraga, eu mexo no freio ali, quando eu estou lavando minha bicicleta, eu vejo que está faltando algum detalhe, eu troco, ou se não for alguma coisa muito difícil que eu ainda não sei, eu levo lá. Mas manutenção na bicicleta, sim, tudo completa é lá, na loja Aliança Bike. Mas é importante saber, aí até você sabe bem do que você falou, já está sabendo mais do que o normal para um atleta da sua idade. É importante saber, porque nem sempre a gente tem um profissional do lado, a gente sabe que nosso esporte ainda não é tão popular quanto a gente gostaria, então muitas vezes tem que colocar a mão na massa mesmo. Adriana, mais alguma pergunta? Sim, eu queria saber sobre a sua alimentação. Onde você busca informações sobre alimentação para atleta? Você tem acompanhamento de nutricionista? Bom, agora eu tenho um acompanhamento com uma nutricionista, mas antes eu não tinha. Eu costumava, para falar a verdade, eu nunca me dediquei à minha alimentação 100%. Eu sempre comia um carboidrato antes da corrida, que a galera profissional sempre passava para mim, mais salada, beber bastante água e não comer muito, muito açúcar, assim. Esse é o básico que eu sei. E depois que você passou a ter o acompanhamento de nutricionista, mudou alguma coisa na alimentação da sua casa? Ou tem alguma coisa especial só para você? Todos acompanham? Na minha família aqui, todo mundo é esportista. Então, já tava ali no, na rotina e só seguiu. Na verdade, eu comecei a seguir eles. Muito bem, vou passar para o Piva agora. Fala, Danilo, boa tarde. Boa tarde. Na verdade, eu recebi uma pergunta aqui de um amigo meu, Fernando Solano, quero mandar um abraço para ele. Ele quer saber quais são as suas fontes de inspiração. Em quem que você inspira? Quais são os seus ídolos? Dentro e fora do esporte, por favor. Dentro do esporte é o Henrique, que é um fenômeno, né? Porque depois desse título que ele conseguiu, não tem como ninguém inspirar nele. E fora do esporte, eu admiro muitos outros atletas. O Senna é um deles, eu me inspiro muito nele. Lutadores que assim, vieram lá de baixo e aí veio construindo sua trajetória e tal, até chegar onde eles estão. Então, eu gosto de muita gente dentro do esporte. Você falou do Ayrton Senna, né? Você assistiu o filme dele, alguma coisa? Você leu? Porque, assim, quantos anos faz que o Senna morreu, Bob? 24 anos. Então, assim, o que você sabe do Senna? Me conta aí, porque você tem 16, 17, então não deu tempo. Me conta aí o que você sabe do Senna. Ele era um cara extraordinário, né? Na verdade, ele era o único piloto que sabia mexer no próprio carro dele, que era o diferencial. Ele sabia falar diversas línguas diferentes. Ele era um cara tranquilo. Ele pilotava mais que nunca na pista com chuva. Então, assim, as atitudes dele fora da corrida é o que mais me impressiona. Pelo fato dele ser o piloto, isso, na verdade, é o reflexo das atitudes dele fora do carro. Boa, Danilo, boa. E me conta uma coisa, tá namorando, como é que é? Não. Já namorou, pelo menos? Não, também não. Também não, só não. Fica. Também não fica. Só tem uns rolos, só. Tá, então tem namorada e tal. Escola terminou já, Danilo? Eu tô no terceiro do ano de ensino médio, tô terminando esse ano. Então o que vai rolar agora? Ano que vem vai ser o quê da vida, me conta?
É, o ano que vem eu tô querendo fazer faculdade. Eu tô entre direito, psicologia e, se nada disso der certo, eu quero fazer gastronomia. É, Danilo, você é dos meus. Eu tentei 3 faculdades e aí eu fui fazer o que eu passei, que eu acho que é o que ia me indicar para minha carreira. Eu acho que eu acertei, Adri. É, uhum. Gastronomia. O que gastronomia liga com mountain bike? Conta para mim. É, na verdade, não tem muito sentido, é porque eu gosto mesmo de cozinhar. Quando eu tô aqui em casa, tal, depois de um treino, na janta, eu gosto de pegar algumas coisas que tá aqui em casa, coloco na panela, faço uma comida. Eu gosto de criar, assim, gosto de estar na cozinha. Tá, e você é adepto do comer glúten ou é sem glúten, sem lactose? Qual que é a sua alimentação? Não. Eu já fugi das minhas perguntas, mas essa é a pergunta que eu quero saber. Porque a moda agora é ser vegano. Qual que é a sua moda? Você come glúten, come normal ou você tem essas restrições alimentares? É bem normal por aqui. Eu não, então, não manda ver o glúten, manda ver tudo, não tem problema, né? Sim. Tá. É, inglês, como é que tá? Na verdade, eu sei o básico também da escola e eu costumo ver série em inglês para ir fixando, mas assim, eu não sei fluente, não. Tá, beleza. É, acho que é isso, por minha parte. Bom, escola você vai bem, né, Danilo? Eu acho. Eu tenho bastante dificuldade em matéria de exata, mas humanas, em linguagem, eu sou bom. Sou bom. Mas você tá passando raspando ou... Nas exatas, sim. Então, uma coisa que você não tem que fazer na vida é trabalhar com exatas, então. Você tá ligado nisso, né, Danilo? Tô correndo de engenharia, dessas coisas. É isso aí, sai fora disso aí que você vai se dar mal. Você não vai nem sair, vai ficar trancado na faculdade, você vai ser bem infeliz. Obrigado, Danilo. Valeu. Acho que a Adri vai perguntar mais alguma coisinha para você. Na verdade, é só complementar o que o Piva falou aqui, que não é bem assim, né? É, você é muito jovem ainda e pode desenvolver suas potencialidades que às vezes você nem sabe que tem. Só isso. Obrigado. Bacana, Danilão. E, cara, você prefere correr de bike numa pista molhada ou seca? É seca, pela região aqui. O terreno aqui é seco, então se chover eu começo a escorregar, não me dou muito bem, não. Sei, bacana. Mas nada que eu não ande, né? Nada hoje está, por exemplo, está aberto para nós brasileiros, que a relação de marcha dele é 38, 51 agora, no caso. Você se vê pedalando numa coroa 38? Sim, com certeza. Vou evoluindo aos poucos até chegar na... Você vê potência para empurrar isso tudo de marcha. É, isso aí, cara. É difícil. Acho que não é tão relativo, né, Pipo? A pista muda um pouco, né? Quando muda, vai baixar. Mas o padrão 38 dos caras, segundo a Vancini, até não é no range de marcha leve. Ele tá olhando o range final, cara. Eu acho que sim, a gente sabe, a gente tem acesso a alguns números dos profissionais aí de FTP deles, essa relação peso-potência é muito alta, então eu concordo com você. Eu acho que o 50 ou 51 é o suficiente para o que eles precisam realmente em cross-country, se o terreno estiver oferecendo tração, porque muitas vezes tem que descer da bike, mas faz falta realmente na marcha pesada para gerar velocidade. Lembrando que são poucos atletas que conseguem andar com essa relação de marcha, 38 realmente é muito grande. E no nível internacional, a gente sabe que as condições são outras e eles levam mais de uma opção, né, para a pista. Então eles têm o shakedown lá, então eles conseguem mensurar qual que é a melhor relação de marcha para usar. E a gente percebeu nas nossas conversas que às vezes a limitação aí de acesso ao equipamento, até financeira, faz com que não tenha esse monte de opção de relação. E pneus também. Então, vamos dizer que é uma pena e os atletas acabam tendo que se virar com outros artifícios. Bob, eu tenho mais uma pergunta para o Danilo. Danilo, a última pergunta. Falaram no chat que eu sou o cara mais chato, mais pai aqui, mas... Falaram? Cadê? Falaram. Estão falando, mas não tem problema nenhum. Danilão, falando em pai, mãe, etc e tal, como é o relacionamento do seu pai e da sua mãe com o mountain bike, com você? Eu
fui muito apoiado pelo meu pai no começo, o Bob sabe disso, o Bob também entrou nessa onda aí com meu pai, meu pai me apoiava muito, minha mãe também sempre gostou. O meu pai, o meu apoiava, você viu, né? O seu não te apoiava, mas... Eu curtia muito a bike, né? É, mas o pai o Bob viu meu pai apoiar, ele sabe disso. Quero saber qual o relacionamento do seu pai, da sua mãe, com você e o esporte. Meu pai e minha mãe, na verdade, é os que mais me ajudam, né? Minha mãe e meu pai tiveram a decisão de deixar eu morar fora daqui de Patrocínio. Eu mudei para cá, eu voltei para Patrocínio esse ano, morava no alojamento em Criciúma, em prol da bicicleta e tal, morava numa equipe lá, e eles deixaram, apoiaram essa causa e tal, e foram investindo em mim. E aí, quando eu voltei, meu pai me deu essa bicicleta para eu correr esse ano e tal. E assim, é muito boa a relação nossa. Nunca teve nenhum... É só apoio, só. Tô só felicidade. Bacana, então, Danilo. A gente vai chegando ao fim da sua participação. Obrigado aí. Vou repetir aqui. Valeu. No episódio 5 tem uma palestra da Adriana Nascimento sobre o regulamento da UCI, sobre questões técnicas, preparações. E aí, no episódio 6, a gente vai ligar para os finalistas novamente para vocês poderem responder algumas perguntas baseado na palestra da Adriana. Conversando aqui, é importante, eu acho que assim, não vai ganhar ponto quem realmente sabe o regulamento inteiro da UCI, mas o importante é todos nós, inclusive os especialistas, estar mais familiarizado com o regulamento atual 2018 da UCI. Sugestão do pai do Avancini, da gente incluir o regulamento no reality show, muito válido. Então, Danilão, acompanha o episódio 5 sem falta. Beleza. Quinto episódio, que não é semana que vem, é na outra. Semana que vem a gente está no Brasil Ride, cobertura exclusiva da MTB 90 com o Fernando Avalone, mostrando lá o dia a dia da prova. Então, na semana seguinte do Brasil Ride, o quinto episódio do reality show Próximo Pro. Obrigado, Danilo. Últimas palavras. Valeu, brigadão. Eu gostaria de agradecer a todo mundo, né, que está assistindo, vem me apoiando aí, torcendo para que dê tudo certo, não só no esporte, mas como na vida, né? Porque isso não é só uma trajetória que a gente está levando para a carreira esportista, mas também como ser humano. Então, eu sou muito grato a isso tudo e valeu todo mundo. Bacana, então, Danilo, obrigadão. E a gente se fala, cara. Um abraço aí. Valeu, abração. Tchau, tchau. Dri, o Danilo me parece ser um cara que está se dedicando muito a ser um atleta profissional, né? Está se dedicando bastante. Também mais um atleta aí com uma boa comunicação, claro, sabe bem o que está falando, né? A gente fala que se preparou, mas na verdade é o reflexo de tudo que eles vêm se formando, né? Tudo que eles fazem mesmo no dia a dia. Então, mais um que está de parabéns. Aliás, os três, Fernando, Matheus e Danilo, hoje foram boas surpresas. Boas surpresas e que mostra que a pré-seleção nossa, através dos mais de 289 inscritos, chega a uma realidade positiva do programa, né, Adri? A gente realmente está falando com meninos e meninas que estão dedicados a se tornar profissional num esporte que é muito difícil, um esporte que tem uma cultura agora, finalmente, se expandindo no nosso país, né? Momento mágico que a gente está vivendo, 2018, Henrique Avancini campeão mundial e o canal MTB 90 conseguindo transmitir as provas ao vivo, soma aí com esse momento bacana do nosso esporte. E eu recebi informação aqui que é positiva, de uma certa maneira, para o programa, que foi que os dois participantes que seriam entrevistados no próximo episódio, eles nos comunicaram que, devido à exposição que teve o reality show, o nome deles circulando e tal, teve uma marca que se antecipou e contratou eles, né? Eles seriam o Pedro Coradini, né, da Júnior, e o Christian Lazari, da Sub-23. Então, esses dois participantes, eles pediram desculpa e tal, mas eles realmente fecharam um patrocínio antes da participação deles agora no reality show, e somando com a exposição que teve. Rodrigo, é um resultado positivo, né? A gente pensar que o programa projetou esses atletas a renovar, a continuar, a fechar com novas equipes.
Muito positivo isso. Já vão dois prós para uma equipe que vai dar apoio para eles, né? Isso é bem bacana. E eu espero que, além do próximo pró que a gente vai definir aqui para a Specialize, que os outros também tenham uma ótima oportunidade para 2019. Claro, e talvez eles vão encontrar na pista o próximo pró ano que vem, o próximo pró na Specialize e eles na equipe deles. Boa sorte aí para vocês, galera. Bom, a gente vai chegando ao fim. O Renato Turano dizendo se tem reposição. Renato, não, a gente decidiu que realmente já está chegando aí, esmiuçando, faz parte da seleção, vamos dizer assim. Né, o processo, o Pipo está falando aqui que não dá para encaixar uma pessoa assim, uma vez que realmente a ideia é chegar em quatro nomes. Né? Então, assim, agora a gente vai ter essa sequência do reality show com a palestra e com as perguntas novamente por Skype, já com 8 finalistas. E aí, após o episódio 5 e 6, a gente vai começar a desenhar como é que vai ser a seleção. Lembrando que o público vai votar e vai contar bastante, galera, o peso da votação do público. Então, você que está assistindo o reality show, que curte tal, os participantes, já vai ficando preparado aí para divulgar bastante essa votação, uma vez que a gente também está querendo que vocês participem da escolha. Mas, no final, os especialistas também vão ajudar muito a identificar esse atleta. E, galera, uma vaga na equipe Specialize. Isso tem um custo enorme para a Specialize manter um atleta competindo, viajando o Brasil inteiro, só de equipamento, andando nas bikes top. Realmente, é um prêmio e tanto. Agradecemos muito a Specialize por acreditar no programa. E também acreditar em novos talentos, que é uma marca da Specialize. Isso, ela realmente tem aí Eric Brusque, o Lucas Cira, a Bruna Elias, o pessoal que está vindo da base. A Specialize sempre teve olho para esses jovens talentos e que hoje já são celebridades no mountain bike. Piva, considerações finais. Considerações finais que o pessoal está debatendo aqui, Bob, no chat, falando sobre... Até o Fábio Barbie falou assim, ó, até comentei que outra equipe podia estar assistindo o programa. É mais ou menos isso, Barbie, mas é bom para eles, ótima exposição para todo mundo e quem sabe também as pessoas que não passarem no próximo na peneira, que podemos dizer assim, também vai achar um caminho, vai achar uma equipe. Isso foi bem legal. Achei bem bacana os três atletas que a gente falou hoje, bem um diferente do outro, mas os três super preparados também, não porque eles foram os últimos, mas sim porque eles são um pouco mais maduros. Dá para ver bem a diferença do Fernando, que foi o primeiro com 18, para o Danilo, que foi... Para o Danilo, não. Para o Matheus, né? Matheus com 16. Dá para ver que a idade realmente faz diferença. Faz, claro isso, é nítido. Uma análise diferente, né? Ó, o Pipo está falando aqui, ó. Análise diferente, é isso, Pipo? Tem que analisar. Lógico, lógico, lógico. Mas é isso, Bob. Então é isso, vamos encerrando. Pipo, consideração final, episódio 4. Eu acho que todos esses episódios, essas conversas com o Skype, eu fiquei muito contente com o resultado que os atletas apresentaram. Eu acho que isso deixa a gente mais confiante nesses 10 finalistas, esses dois que acabaram abrindo mão aí por um bom motivo. Então, eu estou realmente apostando que a gente vai conseguir entregar aí 4 finalistas de altíssimo rendimento para dar sequência no programa. Bacana. E você, Dri, você tem uns livros a indicar? Vamos lá. Minhas considerações finais são deixar para a turma uma sugestão de leitura e também um filme. A gente separou, até mostrar aqui a foto da capa do livro, duas versões do livro, A Incrível Viagem de Shackleton. Ele não tem fotos, mas é muito rico em detalhes, fala sobre uma expedição em 1914 para o Polo Sul, que é uma história fascinante, que mudou o meu conceito de sofrimento e traz assim muitas lições mesmo. Então, vale a pena. Esse Endurance é uma edição já mais resumida, porém, tem fotos do fotógrafo da expedição. É incrível mesmo essa história. Então, deixo aí a sugestão. E, para quem for ler, eu indico começar pelo que não tem fotos. Ele já leu. Então, essa dica vale para os participantes do próximo PRO e para quem está acompanhando a gente, né, Dri? Sim, para todo mundo. E esse filme, que é Desafiando os Limites, acredito que é um filme de 2005, então deve encontrar no Netflix, é fácil de achar. Também é uma história muito interessante, uma história verídica.
com o ator Anthony Hopkins, que é a história do neozelandês Burt Munro, que já idoso, ele quebrou o recorde mundial de velocidade sobre rodas. Então, aí também tem exemplos para o pessoal que acha que equipamento é tudo, que se faz de vítima. Então, vale a pena assistir. Bacana, bacana, Adri. Bom, vamos chegando ao fim, então. Esse é o recado. O pessoal curtiu muito aí as indicações do filme e do livro. Wesley, o Gando falando que já leu os dois. Grande Wesley, abração para você. Então, a gente vai chegando aí. Oferecimento Specialize, parceira do canal. Falar um pouco agora da programação. Vai ter o Brasil Ride chegando, se aproximando. A gente vai fazer uma maratona aqui. Vai ser a nossa ultramaratona de cobertura durante o Brasil Ride inteiro. Fernando Avalone vai estar lá na Bahia. A gente vai estar aqui no estúdio. A gente vai passando informação, resultado, acontecimentos, bastidores. Vamos ter entradas lives no Insta e no YouTube. E assim deixando vocês ligados aí do que está acontecendo lá na Bahia, dessa grande prova de ultramaratona. E também depois tem o Eliminator na Copa Internacional, lá em Congonhas, né, que a gente vai transmitir. E vamos seguindo. Obrigado a todo mundo. O canal está realmente progredindo, qualidade técnica evoluindo sempre. É difícil, galera, uma missão estar ao vivo. Não é fácil. Vamos superando dia a dia para chegar lá com a melhor qualidade possível para você que está assistindo aí em casa, com seus amigos, ou que está assistindo depois na internet, para vocês curtirem um pouco do trabalho da MTB 90. Esse canal que está com 10 meses de vida já e está agitando bastante aí o mercado do nosso querido mountain bike. Então, valeu, galera, e até o quinto episódio daqui 2 semanas. Um abraço.